Tô subindo, fica aí, contra. Mais um. Mais um da WGN. Boa, Samuel. Nem fudendo, velho! Oh, isso não existe, não, velho. Isso não existe. Olha essa GC, cara. Are you gonna bachelor? Yeah. Okay. Come on, papito. Lower? Yeah, we'll try lower. So long should be clear, guys. Yeah, let's go, bro. Let's rush, alright. I'm pushing. One pushing. Lower, one HP. City dead. Side, one HP. One more, one more. Side. Woohoo! Side B. Okay, nice. Short city dead. That's right. Ai, that was so fast. Nossa, o boguinho é um cu, né? Meu Deus do céu. Por que eu tô comendo ainda? Sai daí. Mas eu não vou ser banido se eu sair. Ô, boguinha. Que ideia é essa aí de pôr sneak e essa foto? O quê? Que ideia é essa de pôr a sneak e essa foto? Uai, pô. Vem na cabeça aí, boguinha, a foto do bogo. Mas você tem uma certa... um certo... desejo nisso, é isso? Tem. Eu gosto, pô. Ah, bem na hora pegou a outra arma, pô. Eu gosto de você. Entendi. Mas se sua mãe ver você aparecer agora e ver você jogando, ela não vai reclamar não com você? Que você... Vai nada. Olha só. Mas então você é maior de idade já? Já. E mim? Sai. Acabei de ligar, mas eu não fodendo, velho. Sai, desgraçado. Olha lá, o cara! Quase morri. Cadê os caras, velho? Meu Deus. Que isso, vai dar merda? Quase acabou o round, velho. Ô, Rica, hoje tu é muito gostoso. Obrigado. Pena que não pude te dar um chocolate. Você assiste as lives, PHP? Tu assiste o quê? As lives. Live de quê? A minha. Poxa, você nem quer tu. Caralho, velho. Aí. Aí machucou, velho. Porra, machucou. Pegou lá dentro. Peguei o scout. É isso. Devagarzinho, né? Constrói o round. Olha que tem um scout. Mano, tem um aqui na rua, tá aqui na rua. Ah, não? A C4, guys. Tô baitando ele, mata ele. Tô baitando ele. Faz aqui no banheiro. Boa, tem um bomb. Caramba. Mano, vou matar do fundo. Já, faz barulho do fundo agora. Tem um marrom. Em cima do verde. Nossa, um. Verde. Eu matei, tá no fundo, outro. Fudido, esse cara tá fudido. Fundo. Nossa, eu vou pegar a C4, velho, espera. É C4, o cara pode rushar a ligação. Mano, mirei já é uma merda de se jogar, pelo amor de Deus, cara.
Miserafits acabou de se inscrever. Obrigado pelo sub, meu lindo! Tamo junto! O cara deu um sub que não vi nada, mano. Banguei, banguei. Tem rato. Um caverna. Tem um rato, eu acho, Bijan. Matou já. Matei. Ah, ele tava cego, Bijan? Eu não. Não viu, não? Cadê? Bota teto já. Areia. Outra skin. Não. Pony, deixa o 8 do menino aí. Sai fora, Pony. Sai fora, Pony. Vai atirar no pé dele. Calma, Pony. Aê. Já desistiu de jogar.